Olha a chuva em Osasco. Tá caindo água, hein? Aqui Osasco, ó. Estamos indo pra Vila Prudente. Eu, Marcão, ó. Não tá mostrando esse negócio, só chuva, né? Tá doido, ó. Ó o Marcão aqui, ó. Estamos em Osasco, ó. Vila Prudente, hein? E a água tá caindo, a água molhada ainda, hein? Tá doido, ó. Osasco vai de guerra. Andar lá no grupo Pindorado. Muito bom, gente, ó. Osasco, cidade maravilhosa, Osasco. Vamos lá, vamos embora. Vamos embora. Bora, Marcão. Chegar lá na Zona Leste, a chuva já parou. Vai em Deus. Farol de lá, né? Esse é de um canudo. Gravar mais, né? Não, tá bom.